Bom dia, Edson, e todos que estão nos acompanhando agora no Jornal da Gente. Estamos aqui com a doutora Lenira Maria Queiroz Mauad. Ela é ginecologista e ela vai nos falar um pouco de qual a importância do médico ginecologista e obstetra na vida da mulher. Bom dia, muito obrigada pela oportunidade de estar falando em nome de todos os ginecologistas e obstetras. E nós somos essenciais como profissionais na vida das mulheres em todas as faixas etárias. Poucas precisam de nós na infância, mas com certeza a partir da adolescência, em todas as fases da vida, nós podemos atuar junto a elas, prevenindo, orientando, tratando, acompanhando. A partir de que idade começa a prevenção ginecológica? Vamos falar assim, inicialmente da prevenção de gravidez indesejada e de doença sexualmente transmissível. E isso começa na adolescência, né? Então, nós já estimulamos as meninas a tomarem vacinas já entre 9 e 14 anos, o uso do anticoncepcional, que muitas vezes previne cólicas, doenças futuras, sangramentos excessivos que levam à anemia, e já a orientação de contracepção. Né, para evitar a gravidez indesejada. Em média, um terço das meninas das grávidas no município são adolescentes, e essas gestações, via de regra, não são desejadas, então isso cria um problema social. Então, nós temos esse aspecto que nós medicamos essas meninas, orientamos o uso do preservativo, então é uma função bem interessante. E em todas as fases depois, porque essa mulher vai entrar na idade reprodutiva, vai ter seus filhos, vai ter problemas de climatério, de envelhecimento. Então, tudo isso a gente acompanha, desde a esfera física, com as diversas doenças que aparecem ao longo da vida, mas também o psicológico, emocional, sexual. Então, acho que a gente exerce um papel importante. O que é exame preventivo? Para o câncer do colo do útero, é o teste do Papanicolaou, que é uma coleta de células do colo do útero, que despregam, que desprendem do colo do útero. E essas células, elas são usadas, então, para nós analisarmos se existe contaminação pelo HPV, se já existe alguma lesão inicial. Mas existem exames preventivos para o câncer da mama, que é a mamografia, existem exames de detecção precoce de tumores de endométrio e do ovário, existem condutas para prevenção do câncer de vulva, então tem vários exames preventivos. Mas, por exemplo, nós atuamos também prevenindo doença cardiovascular, porque nós rastreamos as mulheres que têm colesterol elevado, nós fazemos aferição de pressão durante a consulta, orientação de ganho de peso. Então, tudo isso é prevenção de outras doenças. Rastreamos hipotireoidismo, osteoporose. Então, o ginecologista, ele atua muito na cura, né, no diagnóstico e tratamento de doenças, mas nós temos um papel fundamental na prevenção das doenças. O acompanhamento do pré-natal adequado é um exemplo disso. As mulheres que acompanham, que fazem então todo mês, acompanhando crescimento fetal, pressão, todas as outras doenças que podem acontecer ao longo da gravidez, elas fazem exames preventivos. Qual a importância de fazer o Papanicolaou e de quanto em quanto tempo deve-se fazer esse exame? Então vamos entender uma coisa. O câncer do colo do útero, que é o único que o Papanicolaou previne, ele não previne nenhuma outra doença, ele é causado por um vírus, que é o HPV. Esse vírus, geralmente, ele contamina as mulheres com significado maior, assim, de ação, no início da vida sexual, que em média é dos 15 aos 20 anos. A maioria das mulheres inicia a vida sexual nesse período. E aí elas se contaminam pelo vírus. Se esse vírus for um vírus que tem um grau de oncogenicidade, de causar o câncer maior, ele vai dar as primeiras manifestações, via de regra, em torno dos 25 anos. Ele pode se manifestar antes, mas são lesões menores que muitas vezes não são passíveis de tratamento. Então, a orientação hoje para o mundo é começar a rastrear com o teste de Papanicolaou aos 25 anos. Não quer dizer que a adolescente ou que a mulher jovem não deva ir ao ginecologista e não deva ser examinada anualmente. Então, ela precisa colher o Papanicolaou, quando o exame ginecológico é normal, quando ninguém viu nada no colo, quer dizer que é um exame essencialmente preventivo e não diagnóstico, aos 25 anos. Mas se o ginecologista está vendo que tem alguma coisa alterada,
não é? Está vendo alguma coisa no colo, algum sinal de infecção. Essa mulher, por algum motivo, tem um risco maior, como, por exemplo, as mulheres que usam imunossupressores, têm imunidade baixa, aí esse rastreamento pode ser feito antes. Mas o Papa Nicolau, nas mulheres saudáveis, que não tem nenhum achado de exame, ela deve ser feita a partir dos 25 anos. Aí se faz dois exames consecutivos, com 25, com 26. Se esses exames forem negativos, podem ser espaçados a cada 3 anos. Isso quando nós usamos a técnica convencional, que é a que é oferecida pelo sistema SUS. Existe outra técnica, que é a citologia em meio líquido, que você pode fazer com mais segurança a cada 3 anos, entre 25 e 30, e ela pode ser acrescida de uma pesquisa do DNA do HPV a partir dos 30 anos. E quando essa pesquisa é negativa, o intervalo pode ser 5 anos. O exame preventivo, quer dizer, a mulher é examinada todo ano e o colo tem aspecto normal. Isso é um exame preventivo. Se ele não tiver um aspecto normal, claro que esse intervalo tem que ser diminuído e que o início de rastreio tem que ser anterior. Qual o contraceptivo ideal? Via de regra, qual é a ação do contraceptivo? Evitar concepção, ou seja, evitar gravidez indesejada. Esse é o principal. Então, nós temos que usar a menor dose possível na composição mais adequada para impedir que essa menina ovule, né? Que essa mulher ovule. Então, tem uma gama enorme de composições e de doses diferentes. E nós vamos escolher de acordo com a característica de cada mulher. Então, se ela tem acne, se tem aumento de pilificação, se vai ter tensão de líquido, se tem TPM, se tem cólica na menstruação, se tem anemia, se o fluxo é intenso. Então, como é o histórico familiar, todo mundo tem medo de trombose, por exemplo, com o uso do anticoncepcional. Então, as mulheres têm que ser muito bem selecionadas. Existem pílulas adequadas para cada tipo de mulher. Então, não existe a ideal. Existe a ideal para aquela pessoa. E, muitas vezes, a gente faz esse ideal, faz essa seleção, e a pílula não dá certo, porque cada um é um. Né? Voltando lá para a analogia da roupa, se você vai experimentar várias, que mesmo que sejam do tamanho que você gosta, no seu manequim, para ver qual fica bom no seu corpo. Então, tem. E também a forma como a mulher quer usar. Porque hoje você pode usar de forma cíclica, quer dizer, você menstrua todo mês reguladinho. Você pode usar de maneira estendida, você menstruando a cada 3 meses. E você pode usar continuada, que você não para nunca. Cada uma delas também tem uma indicação específica, e desde que seja bem avaliado e bem adaptado a cada paciente, elas são ótimas, né? E o uso do contraceptivo, ele vai além do evitar a gravidez, porque muitas vezes ele melhora a TPM, a cólica, diminui a longo prazo a incidência de tumores como ovário e endométrio para as mulheres que são de risco, melhoram a pele, né? Diminui TPM, diminui sangramento, anemia, desconforto às vezes, né? Que dependendo da profissão é desconfortável para a mulher menstruar, principalmente se ela tiver um fluxo abundante. Então, são variáveis. E teria um tempo mínimo para tomar o anticoncepcional ou é livre? Podemos dizer assim, pode começar em qualquer idade. Porque antes existia o mito que as mulheres deveriam começar a esperar amadurecer o ovário e começar em torno de 2 anos após a primeira menstruação ou aos 18 anos. Isso não é verdade. Havendo indicação, ela pode começar em qualquer período. Sempre a menor dose possível, e essa dose ela vai sendo adaptada ao longo da vida. Então, é errado uma mulher usar a mesma pílula que usava na adolescência em torno dos 40 anos. Porque a necessidade de hormônio para bloquear esse ovário é menor e os efeitos colaterais da pílula vão se tornando mais importantes com a idade, não com o tempo de uso. Então, você pode usar a pílula dos 18 até entrar na menopausa, se você quiser, mas não a mesma. Ela tem que ser adaptada. Por exemplo, a partir dos 40 anos, é desejável que a mulher use uma pílula só de progesterona para evitar a trombose. Então, cada época é uma época. Depende do sintoma da mulher, depende por quanto tempo ela vai querer evitar a gravidez, porque nós temos outras coisas que são, por exemplo, os DIUs, que têm duração de 5 a 10 anos. Então, isso é uma análise de cada caso e da necessidade de cada mulher. Muito obrigada, doutora Lenira. Eu gostaria que você deixasse um recado para as mulheres que estão nos assistindo agora. Então, acho que o meu recado principal é confie no seu ginecologista, né? Tudo que nós tentamos, isso eu tenho certeza que eu estou falando em nome dos meus amigos, né, ginecologistas e obstetras da região, tudo que nós queremos é estar presente na vida das mulheres em todos os momentos, fazendo o que a gente sabe fazer melhor, que é cuidar. Aliás, obstetrícia vem de obstar, que é estar ao lado, né? E eu acho que a gente estende isso para os ginecologistas. Então, é uma profissão que nos dá a oportunidade de estar ao lado da mulher ao longo de toda a sua vida. E é muito bonito isso.